Os dois são amiguinhos, ó. O Tom e o pássaro. Olha como é que o gatinho fica, com o rabinho mexendo. O amiguinho dele é um passarinho. Lá pro seu amigo, vai. Olha lá. Interessante, né? Se vocês gostaram do vídeo, dá um like pro passarinho e pro gatinho. Eles são amiguinhos. O nome desse gatinho é Tom. Tom Cicada. Eles são amigos. Eu nunca tinha visto essa cena. O pássaro e o gato. E fiz amigos. Essa amizade está construída há 100 anos atrás. São lindos brincando. Quando esse passarinho está aqui, esse gato chora, aí fica chamando. Quando o gato não está aqui, o passarinho fica gritando. Piu, piu, piu. Cadê o meu gatinho? São lindos brincando, né? É de merda. Então tá aí. Se vocês nunca viram o gato e o passarinho amigos, é a primeira vez. Mas o passarinho ele é ligeiro, ele fica meio suspeito, né? Não pode se confiar 100%. Gato Fiat. Aquele pretinho e o passarinho amarelinho. Piu, Se piu. você gostou, dá um like pra nós aí, beleza? O passarinho pro gatinho. Falou!